faremos as mudanças que você pediu.
vamos dar uma olhada rápida na classificação ao final da sessão. Estes são os três primeiros: Rosberg, Ricardo e Lewis Hamilton. Vamos ver como as equipes vão aproveitar os tempos deste treino para trabalhar durante o fim de semana. Voltamos logo com muito mais ação da Fórmula 1.